Porque há problema no ouvido. She had a hearing problem. Yeah. E ela foi curada, na graça de Deus. I couldn't hear so much, but I can hear just now. Perfect. Can you repeat that, brother? Ela estava com um problema de audição, não estava ouvindo, e de repente tchuf, abriu o ouvido e ela começou a ouvir perfeitamente. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen.